Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então nós estamos dando continuidade aqui à nossa aula voltada para a semiologia do sistema respiratório. Eu vou passar para vocês hoje um conteúdo muito interessante, importantíssimo, fundamental para uma boa avaliação respiratória. Eu digo que todo fisioterapeuta respiratório que se preze, ele precisa entender de ausculta pulmonar, tá? E no finalzinho a gente vai poder falar um pouquinho mais sobre isso. Mas aqui eu já antecipo que é um dos temas mais importantes, que a gente precisa estar ciente, mas é um tema prático, né? Requer prática. Mas para toda boa prática, a gente precisa de uma boa teoria que dê suporte. Então, eu quero que vocês se apropriem desse assunto, entendam ou possam entender da melhor maneira possível, para que fique esclarecido, que o caminho fique um pouco mais claro para a identificação dos sons e principalmente para fazer as correlações clínicas que são extremamente importantes na fisioterapia respiratória para uma futura tomada de decisão acerca do seu paciente, tá? Então vamos falar um pouquinho de ausculta pulmonar, tá? Essa aula é rápida, então vai ser bem bacana para vocês. Então a primeira coisa que a gente precisa saber é como realizar a técnica, né? Então a ausculta pulmonar é uma técnica que é realizada com o paciente em vários contextos. Então, o paciente pode estar acordado, vir até a sua clínica, seu ambulatório, o paciente pode estar acamado no leito do hospital, ou pode estar desacordado, sedado, no leito de terapia intensiva, não importa. Em todos os contextos, nós vamos conseguir sim realizar a ausculta pulmonar. Ela pode ter algumas barreiras, como por exemplo na UTI a gente tem dificuldade para fazer as mobilizações, talvez para fazer uma ausculta, existe muito fio, existe muita interferência na ausculta, mas nós temos que vencer todas as barreiras possíveis para poder, então, realizar a técnica da melhor maneira possível, sem grande interferência. Vale ressaltar que para fazer uma ausculta, a gente precisa de um estetoscópio, tá? Geralmente, quando a gente tem uma aula presencial, eu mostro o estetoscópio para vocês e a gente vai ter essa oportunidade depois de falar um pouquinho sobre o uso desses instrumentos em fisioterapia respiratória. Mas eu preciso de um estetoscópio, eu preciso acoplar esse estetoscópio diretamente sobre a pele do paciente, então o ideal é que esse paciente ele não esteja com nada na superfície, ou seja, que o estetoscópio, que é a campânula do estetoscópio, que é a parte de fato da ausculta, que ela capta, né, os sons, então essa parte de ausculta da campânula, ela precisa de fato estar em contato com a pele do paciente, esse é o ideal. E aí, muitas vezes eu preciso solicitar que haja uma exposição de pele para eu poder fazer essa ausculta. Muito cuidado, gente, também com relação à qualidade da técnica, quando a gente tem qualquer coisa que encoste sobre o nosso estetoscópio, principalmente na área de campânula, que é a área da ausculta de fato, tá? Eu tenho a estrutura das olivas que ficam nos nossos ouvidos, eu tenho uma extensão, né, como esse cabo aqui, no finalzinho tem a campânula, que eu coloco sobre o tórax do paciente. Muito cuidado com qualquer coisa que encoste nessa campânula, porque eu posso ter interferência no som. Então, por exemplo, se eu coloquei por debaixo da roupa, esse atrito do tecido sobre a campânula pode gerar um som que, para pessoas que não são tão atentas ou não tem uma prática, né, não tem experiência prática, pode ser, de repente, nossa, está um som alterado aqui, o paciente está com alguma coisa. E na verdade não é apenas um problema de execução da técnica, tá? Do mesmo modo que a gente tem que tomar muito cuidado sobre o posicionamento dos nossos dedos ao tocar a campânula, porque a gente não pode deixar nada, eu não posso ter espaço entre a superfície da campânula e a superfície da pele do paciente. Cuidado também com relação a qualquer outro tipo de coisa que possa interferir. O posicionamento da campânula, ela tem que seguir um posicionamento com uma certa simetria para aplicação, para uma boa ausculta. Então, esses detalhezinhos a gente vai trabalhar no momento mais prático, no momento futuro, se assim tudo der certo, que a gente possa depois nos encontrarmos, para que a gente possa trabalhar essas questões mais práticas. Mas, a princípio, eu queria já deixar para vocês isso muito esclarecido com relação à qualidade da execução da técnica, porque isso vai ter interferência muito importante sobre o desfecho, ou seja, sobre aquilo que a gente encontra durante a execução da avaliação. Uma outra coisa importante é o estetoscópio. Obviamente, nós temos estetoscópios no mercado que são bem mais baratos,
muito mais baratos. E esses estetoscópios, de fato, eles podem gerar alguma limitação para uma ausculta pulmonar clara, elucidativa. Mas existem estetoscópios que têm um preço relativamente mais em conta, que também são bons. Então, o que eu sugiro? Que fiquem atentos com relação aos tipos de estetoscópio. A gente, às vezes, tem que desconsiderar a avaliação com o estetoscópio, aquele mais fininho, aquele mais rudimentar. Às vezes a ausculta não é tão clara como deveria, né? A gente não consegue, às vezes, buscar ou ter uma ausculta mais aprofundada, mais precisa, com qualidade de som melhor. Existem estetoscópios bem mais caros, que são mais específicos para avaliação cardiopulmonar, que custam bem caros, né? Não é o objetivo que vocês tenham esse estetoscópio agora. Eu só sugiro que quem tem estetoscópio desse tipo, quem faça esse investimento, quem de fato trabalhe com a área, porque é um investimento alto. Nesse primeiro momento, um estetoscópio de mediano, né, de qualidade mediana, ele já vai dar um suporte bem bacana para as práticas de vocês, as práticas futuras de vocês, tá? Então vamos lá, direto ao ponto aqui. Então o paciente, ele geralmente deve ficar de pé ou sentado, mas como eu falei, dependendo do contexto, o paciente está deitado, está em posições que a gente não consegue fazer muitas vezes um reposicionamento e é mais difícil. Então, uma técnica perfeita de um paciente que chega para mim lá no estágio, no ambulatório, na clínica, sei lá onde, é eu sentar essa pessoa. Então, se está no hospital, na beira do leito, o paciente está acordado? Está acordado. Pode sentar? Sim. Então, senta o paciente na beira do leito e faz a avaliação. Então, o ideal é estar de pé ou estar sentado. O que a gente vai realizar com ele a gente precisa acompanhar tanto a ins como a ex do paciente. Então, quando eu vou lá inserir o meu estetoscópio na área específica, num ponto específico, eu preciso naquele ponto acompanhar uma ins e uma ex. Porque se eu fizer a metade de uma, metade de outra, está errado. A gente não conseguiu captar tudo que a gente precisa da ausculta naquele ponto. Então, eu preciso fazer a captação de ins e ex. E para que seja clara esse som, para que a inspiração seja boa e a expiração, obviamente, também, eu preciso que ele inspire com a boca semiaberta. Então é como se fosse com os lábios cerrados. Ou somente com o lábio. Abre um espaço entre os dentes e os lábios e o ar vai entrar e sair por ali. Por quê, gente? Porque se a gente pedir para o paciente fechar a boca, se ele tiver um desvio nasal, se ele tiver alguma obstrução, alguma alteração de via aérea superior, principalmente passagem de nariz, que é muito comum, o que vai acontecer? Ele pode gerar um som. Por exemplo, eu tenho um desvio de septo, e se eu tiver num dia que eu estou com um pouco mais de obstrução no meu nariz, na cavidade nasal, eu vou ter eu posso gerar um som que eu posso pensar que seja um sibilo, por exemplo, porque ele faz como um chiado. Né? E aí quando eu vou auscultar, eu estou lá no pulmão e vem um som daqui de cima, interfere no som pulmonar e eu termino achando, se eu não tiver experiência, eu termino achando que aquilo pode ser um ruído adventício, um ruído patológico, e não é. Então a gente sugere que faça pela boca, para que não haja interferência da parte superior de região de cavidade nasal, tá? Para que esse ar entre com um fluxo um pouco até maior. É uma inspiração profunda, é uma inspiração não tão lenta, mas inspirou e solta o ar novamente. Pode soltar pela boca, pode soltar pelo nariz também, tá? O ideal, novamente, é fazer toda a respiração pela boca. Então, a ausculta, ela deve seguir uma sequência. Então, sabendo que o paciente tem que estar em pé, com o tórax livre, eu vou colocar por dentro da roupa, eu vou pedir que o paciente tire. Depende da situação, depende do contexto, depende do paciente. Você que analisa a situação, tá? Posicionei, orientei sobre a respiração que ele deve fazer. E aí eu vou acompanhar o posicionamento com relação a por onde eu começo. Então, a orientação é que a gente comece de trás para frente. Então, face posterior, face lateral e face anterior. Então, a gente tem que fazer uma certa sistematização dessa ausculta, certo? Professor, eu posso fazer de frente para trás? Eu posso fazer de trás para frente? Aliás, de frente para trás ou trás para frente? Gente, isso aqui a literatura ela descreve que seja feita nessa sequência, de trás para frente. Você pode inverter? Pode. Eu na prática, não vejo nenhuma diferença. A gente nem sempre segue na prática, no dia a dia, uma sequência
de trás para frente, o que é que não é interessante? No meio, de lateral para frente, depois para trás. Não é bom. Então, a lateral ela vai ficar, de fato, no intermédio. Ou eu começo de frente para trás, ou eu começo de trás para frente. E a lateral é sempre no meio, é sempre intermediária entre a ausculta anterior e a ausculta posterior, ou vice-versa. Então, você pode mudar, fazer de frente para trás? Pode. De trás para frente? Pode. Não tem problema. Só não faça lateral, depois anterior, depois posterior. Siga uma ordem, tá certo? Agora, a ordem ápice para a base, ela deve ser sempre respeitada. Então, eu sempre ausculto de cima para baixo. De cima vai descendo. Pá, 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 pá. Eu não posso fazer de baixo para cima, da metade para baixo, depois subir. Não posso. Por que não posso, gente? Porque as auscultas por compartimentos, elas são diferenciadas. Então, eu preciso saber uma ausculta mais próxima, mais alta. Eu digo som mais alto, ele é mais em cima, ele é mais apical, tá? Ele é mais superior. Então, eu preciso ter essa noção do som com fluxo mais forte para eu poder ir fazendo análise. Porque, assim, a minha ausculta pode ser diferente da ausculta de você que está me assistindo. Então, eu não posso comparar a minha ausculta com a sua ausculta. Eu tenho que comparar a minha ausculta com a minha ausculta. Eu tenho que comparar, então, para eu estabelecer esse comparativo, obviamente, a gente tem um parâmetro de normalidade esperado. A gente tem uma descrição para normalidade. Mas, por N motivos, vamos lá, é uma pessoa obesa, é uma pessoa que, por conta da obesidade, o pulmão está um pouco mais restrito, então ela já tem um fluxo que é menor, ela já tem uma dificuldade para expandir. Então, eu preciso, de fato, e pode ser normal dessa pessoa, ela pode ter um som normal? Pode, tá? Independentemente da obesidade, por exemplo, ela pode ter um som normal. Então, mas o som dela é diferente daquele som que eu, de repente, que eu tenho num atleta, uma pessoa musculosa, com estrutura musculoesquelética que dê um suporte mais adequado ao pulmão, é diferente. Então, mas os dois são normais, os dois são normais. Então, eu preciso comparar sujeito com ele próprio. É uma intraobservação, é uma intraavaliação, é dele com ele mesmo, tá? Agora, eu preciso, quando eu vejo que tem uma alteração, eu preciso de fato checar na literatura para poder estabelecer, para ter um parâmetro externo, né? E poder ver se aquele som, ele de fato era um som patológico. Então, gente, é muito ouvido. Tem que ter um ouvido muito bom, tem que ter uma atenção muito boa, tem que ter um ambiente silencioso. E nem sempre a gente consegue isso no hospital, na UTI. Na UTI é o barulho do ventilador mecânico, é o barulho de todos os ventiladores mecânicos. É um ambiente muito mais tumultuado. E eu tenho que estar com a consciência e um ouvido muito bom e muito acurado para poder identificar isso. Nossa, eu falei muita coisa aqui já. Então, é de cima para baixo, ápice para base. E outra, eu tenho que fazer uma ausculta simétrica. Então, se eu ausculto a ápice esquerda, eu ausculto a ápice direita. Desço para um ponto abaixo do direito, comparo com o esquerdo. Desço um pouco abaixo do esquerdo, comparo com o direito. Então, eu faço mais ou menos isso. Espero que vocês consigam entender. Faço deixa eu ver se aparece meu cursor. Eu faço isso aqui, gente, ó. Tá nesse ponto, venho para esse, depois disso para esse ponto, depois vou para esse, comparo o simétrico. Desço para o próximo ponto, comparo com imediatamente o mesmo nível do outro lado. Desço, comparo imediatamente com outro nível. Desço, comparo imediatamente com outro nível. Desço e comparo imediatamente com outro nível. Essa é a ausculta que deve ser feita. Isso aqui não abro mão de fazer sob hipótese nenhuma de outro modo, porque isso aqui vai gerar dúvida, vai gerar dificuldade do rastreamento, porque é assim, o que é que a gente precisa saber? Eu preciso fazer a topografia do tórax, tá? Eu vou mostrar numa próxima imagem como é essa topografia, porque assim, a gente vê por fora. Agora, será que o que está ali fora, o que é que equivale ao pulmão, de fato? Então, eu preciso seguir uma topografia no tórax regional, um entendimento topográfico, porque isso vai me dar todo o direcionamento para eu saber exatamente que parte pulmonar eu estou fazendo de ausculta. Eu estou investigando, tá? Então, gente, ó, os pontos são simétricos. Esses pontos aí que está descrito nessa imagem, estão nessa imagem, está sendo visualizada nessa imagem. Eles são pontos
que pode modificar de acordo com o tamanho do tórax. Então, não precisa vocês contarem quantos pontos tem a parte posterior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 pontos. Não é isso, tá? É cobertura de área topográfica, é cobertura de tórax. Eu preciso ter cobertura. Professor, por que é que embaixo geralmente tem 2 pontos? Olha aqui, 2 pontos, é mais largo. Porque a base ela cresce, ela aumenta. A base do pulmão ela é maior do que o ápice. Então no ápice eu preciso somente de 1 ponto, mas na base eu já preciso de 2 pontos para dar uma cobertura mais adequada. Tá? Então eu faço meio que um triângulo, uma triangulação, eu vou abrindo um pouco mais. Então dependendo do tamanho do tórax do seu paciente, você vai ter que ter 2 pontos, talvez um pouco mais acima e vai crescendo. Então eu preciso ter uma noção de cobertura topográfica. Ponto, é isso que vocês precisam saber, tá certo? E o que é que eu tenho em cada tórax? Então, eu tenho um hemitórax. Vamos lá. Hemitórax direito, hemitórax esquerdo. Qual a diferença entre hemitórax direito e hemitórax esquerdo? É que no hemitórax direito, eu tenho ali embaixo 3 lobos. Lobo superior, lobo médio e lobo inferior, que está aqui no cantinho que eu vejo mais na parte, na face posterior. Tá? Então, na verdade aqui é o direito, tá? Que a imagem ele muda, né? Ele faz o que é direito aqui, ele virou de costa, ficou desse outro lado, só para vocês entenderem, tá? Então, do lado esquerdo, ou seja, no hemitórax esquerdo, eu tenho 2 lobos. O lobo superior e o lobo inferior, que é na face anterior, eu só vejo um pedacinho dele, ó, mas está aqui, ó, lobo inferior do hemitórax esquerdo, tá? Eu gostaria muito de estar escrevendo no quadro para vocês, para a gente poder fazer todas essas análises, eu escrevendo tudo para vocês, que eu acho maravilhoso, mas a gente vai adaptando da melhor maneira possível. Então, gente, o que é que a gente já observa aqui nessa imagem? O lobo inferior, ele quase não dá para ser visto ou ser auscultado na face anterior. Por quê? Na face anterior, dos 2 hemitórax, eu tenho um lobo inferior. A única coisa que eu não tenho nos 2 é o lobo médio. O lobo médio eu só tenho no hemitórax direito, anatomia, tá? Lembrem, só tenho no hemitórax direito, tá? Então, gente, já vou dizer para vocês de antemão. Quando eu ausculto a face posterior, estou auscultando o lobo inferior. Sempre. Então, professor, eu estou aqui escutando aqui a face posterior e estou escutando um ruído adventício. Já pega essa palavra, ruído adventício, fala na sequência. É o quê? Um ruído patológico. Não é um ruído normal do pulmão, tá? Professor, tem um ruído adventício aqui. Ok, você está escutando que lobo? Lobo médio? Não. Você está escutando sempre o lobo inferior. Sempre. Na ausculta de face posterior, tá certo? Na anterior, eu consigo sim auscultar os 3, só que, como eu disse, a gente só ausculta melhor no hemitórax direito, lobo superior, uma pequena parcela na altura da linha mamilar, eu ausculto o lobo médio, e um pouco mais para lateral, eu consigo auscultar ainda um pedaço do lobo inferior. Essa área aqui é uma área importante de transição de lobos, aqui é uma área importante de pneumonia, e ela deve ser auscultada com muito critério e com muita atenção. Tá certo? É importante levar isso em consideração. Uma outra coisa que eu quero que não fique confuso na cabeça de vocês é que aqui eu estou falando de divisão anatômica. Lobo superior, lobo médio, lobo inferior, tá? Mas quando a gente fala, eu vou fazer um ausculto ápice, terço médio e base, eu não quero saber de lobo. Eu estou olhando o pulmão como um todo, não estou olhando os lobos, e eu estou pegando uma parte de cima, uma parte do meio e uma parte de baixo. Então, professor, na ausculta anterior eu observei que está com as bases ruidosas. Tem um ruído adventício nas bases. Ponto. Aí agora a gente pode depois tentar descobrir se esse ruído de base, em que lobo, qual é a altura. A gente pode investigar um pouco melhor e começar a ir para o lado anatômico, que é importante. Professor, eu peguei mais aqui no terço médio, na altura da linha mamilar, mais ao centro, na linha intermediária, mediana, né? Anatomicamente falando. Então, se é mais próximo do externo, na linha mediana do corpo, do tórax, que nesse caso, bem,
Nessa altura, então, é lobo médio. Então, ele pode ter um problema no lobo médio. Aí eu faço um raio-x, quando eu olho, está lá. Na altura do lobo médio, tem uma área de condensação pulmonar, eu suspeito de pneumonia. Fechou, maravilhoso. Então, eu vou, no início, pensar de fora para dentro. Eu analiso a topografia do tórax, hemitórax direito, hemitórax esquerdo, ápice, terço médio, base, tá? Face anterior, lateral, posterior. Ponto. Então, primeiro eu vou analisar nesse sentido, tá? Depois, quando eu identifico se é terço médio, se é ápice, se é base, se é direito ou esquerdo, e anterior, posterior, lateral, aí eu vou me orientar pela anatomia do pulmão. Aí eu vou pensar, bem, por exemplo, se foi à esquerda, independente se foi ápice ou terço médio, é lobo superior. Óbvio, se foi na face anterior, né, gente? Se eu estou olhando de frente. Se eu auscultei aqui problemático, deixa eu ver se o cursor vai aqui, ó. Se eu auscultei problemático aqui, então já sei de cara que, independente se é ápice, terço médio ou base, com um pequeno pedacinho da base aqui, ó, mas ó, a maior parte dele no hemitórax esquerdo, numa face anterior, eu estou pegando o lobo superior. Então, mas deixem para fazer essa análise anatômica depois. Primeiro veja a face, veja o hemitórax, depois vejo o compartimento, ápice, terço médio, base, tá bom? Na lateral a gente consegue pegar quase todos, ó, na direita e na esquerda. Na direita a gente tem pequena porção do lobo médio, só um pouco mais anteriormente. Então é importante que a gente pegue aqui, ó, linha axilar, vai descendo e depois nas bases, ó, pega um pedaço aqui e um pedaço para frente. Por isso que eu pego duas áreas nas bases, porque ela é maior. Do mesmo jeito anterior, um pedaço mais para cá, um pedaço mais para cá. Lateral esquerda do mesmo jeito, a gente pode pegar duas áreas, né? Então, a gente tem que fazer a ausculta, sempre fazer essas correlações topográficas com a correlação anatômica também. Tá bom, gente? Espero que tenha ficado claro para vocês essas regiões, essas divisões. Quase sempre a gente vai se basear em hemitórax, face e compartimento. Ápice, terço médio e base. Numa análise mais aprofundada, a gente pode seguir para a identificação de lobos. Ok? Vamos falar agora dos sonhos. Então, já expliquei para vocês sobre a técnica, falei um pouquinho sobre a topografia, né, do tórax. Agora eu preciso explicar um pouquinho sobre os sonhos normais esperados. Então, eu vou dividir em 3 áreas, tá? Quando a gente fala de sistema respiratório, eu estou falando tanto de trato superior, respiratório superior, como de trato respiratório inferior e tem uma zona intermediária ali, tá? Então, quando eu for auscultar, às vezes eu preciso, diante da circunstância, às vezes eu preciso auscultar trato respiratório superior. Então, quando eu ausculto traqueia, pego o meu estetoscópio e ponho sobre a traqueia do meu paciente, eu espero auscultar ali um som chamado som traqueal ou som brônquico. O que é o som traqueal e o som brônquico? Gente, é como se fosse o som de um ar passando num tubo. É um som alto, é um som de alto fluxo. Então é um som mais alto, tá? Se vocês tiverem estetoscópio agora, eu sugiro que vocês deem uma pausa nesse vídeo e auscultem sua traqueia, para vocês auscultarem um som. Respirem pela boca semi-aberta com o seu estetoscópio, põe no ouvidinho aí e ausculta para vocês verem as diferenças entre os sons. Se tiverem estetoscópio, façam isso agora, tá? Então, um som normal é um som de fluxo passando normalmente ali naquela via respiratória. E para que eu analiso traqueia? A gente tem inúmeras possibilidades. Eu posso ter obstruções traqueais, eu posso, por exemplo, pacientar com cânula, né, traqueostomizado. Eu preciso ver se o ar está passando ou não, se está vazando o ar para a passagem superior, para saber se tem algum tipo de rompimento no balonete da cânula. Caramba, tem muita coisa que a gente pode analisar auscultando a traqueia. Tá? O segundo ponto é um intermediário entre superior e inferior, que a gente ausculta na região supra e infraclaviculares, que é uma região de transição, principalmente a supraclavicular, a gente vê isso bem bacana, puxando aqui mais para a linha mediana, então aqui na clavicular e para cá um pouquinho, pegando o finzinho da traqueia. O som que a gente vai ver aqui já é um som de transição, chamado som ou ruídos
broncovesiculares. O que significa isso? Entre a transição brônquica, quando falo em brônquica, eu estou falando de vias aéreas de grandes calibres, tá? Então, traqueia, os brônquios principais, são vias aéreas de grande calibre, tá? E quando eu falo em vesicular, eu estou me referindo às vias aéreas de pequeno calibre, médio calibre, que são aquelas que estão dentro da árvore pulmonar, tá? Já saiu dos brônquios principais, já saiu da traqueia e está indo agora para a árvore brônquica. Então, ali já são os ruídos vesiculares. Então, broncovesicular é a transição entre brônquico, superior, tá? E vesicular, que é inferior. Então, a gente vai escutar um som um pouco mais é uma mistura entre um fluxo mais alto, que a gente escuta na traqueia, e um fluxo mais baixo, que a gente escuta os sons vesiculares, pulmonares, tá? Auscultem em vocês, auscultem nos colegas, eu digo, nas suas famílias, enfim, auscultem. Só dá para saber auscultando, gente. E por fim, o mais importante para a gente é o nosso murmúrio vesicular, que é exatamente o som que a gente ausculta em cima da árvore brônquica, focando no parênquima pulmonar, no tecido pulmonar, tá? Então, o murmúrio vesicular, ele muda de tom ou de altura, de volume, de acordo com o compartimento. Em ápice ele é um pouco mais alto, em base ele é um pouco mais baixo, tá? Isso tem relação com a entrada do ar. O ar entra mais forte para cima e ele vai diminuindo mais para baixo, para as periferias, tá? Então, são sons mais graves, são sons mais abafados. Obviamente, quando eu inspiro, o fluxo é mais alto, ele é mais forte de ar, né, entrando, então o som fica mais alto. Então, a gente vai ter uma inspiração com som mais alto e uma inspiração com som mais baixo, mais delongado, tá bom? Então, essa é a característica do murmúrio vesicular. Sugestão: auscultem-se e auscultem a outras pessoas. Vocês vão conseguir ter captando mais ou menos um som que é padrão nas pessoas que têm um pulmão dentro da normalidade, tá? Bem, esses são os sons normais. O que foge do normal é chamado de ruídos anormais ou ruídos adventícios, tá? Eu dividi ele dessa estrutura aqui. Foi a maneira que eu achei que ficaria mais clara para a gente entender um pouquinho dos ruídos adventícios. Primeira coisa que eu quero que vocês entendam é que esses ruídos eles podem ser divididos em duas grandes partes. Os ruídos que são contínuos e os ruídos que são descontínuos. Gente, é muito importante que vocês entendam isso, porque eu tiro por mim. Lá no começo da minha profissão, quando eu não tinha um ouvido apurado para coisa, para ausculta, eu precisei muitas vezes me basear na teoria para poder construir o som na minha mente e poder identificar, meio que é como se passasse por um filtro teórico. Então eu estou aqui escutando o som e eu preciso jogar isso no filtro agora. E esse filtro ele tem etapas. E eu quero que vocês fiquem muito atentos, porque eu acho que a maneira que eu aprendi melhor foi assim, fazendo esse filtro por etapas. Primeira etapa, gente. Acabei de escutar um som. Eu não sei o que o paciente tem. Eu não sei que doença ele tem, mas ele é um doente respiratório, tá bom? Veio para mim. Já sei que não é murmúrio vesicular. Primeiro eu estou no pulmão. Eu não estou nem na traqueia, nem no broncovesicular, nem na transição. Eu estou no pulmão. Independente se é face anterior, lateral ou posterior. Não quero saber. Estou no parênquima pulmonar. Ponto. Auscultei, não parece murmúrio vesicular, parece ser um som diferente, parece ser um som. O som não bate com o murmúrio vesicular que eu aprendi, que eu conheço. Não bate. Beleza, primeiro filtro. Ele é um som contínuo ou ele é um som descontínuo? O que é um som contínuo? É um som que inicia e termina sem intervalos ou sem quebras. É um som contínuo. Ele tem... Vamos lá, se ele é um som, se ele é um ruído inspiratório, ele só vai acontecer na inspiração. E ele, durante a inspiração, ele não se quebra em pequenas partes, quebrando. Ele é contínuo. Olha só que maravilha. Ele é contínuo, tá? Ao contrário disso, descontínuo, ele quebra assim, em pequenas partes. Se ele é inspiratório, ele quebra em parte durante a inspiração. Ele é quebrado. Descontínuo. Então, a primeira coisa que eu tenho que ficar muito aguçada no meu ouvido
O filtro que eu vou passar, número 1, é o filtro de contínuo ou descontínuo. Contínuo. Beleza. Vou analisar duas perspectivas. Só pode ser duas perspectivas. Roncos ou sibilos. São completamente diferentes. Roncos são como roncos. Eu vou falar e vou mostrar o som daqui a pouco, mas eu quero já fazer uma introdução para vocês. Roncos, primeiro, roncos são inspiratórios. Auscultei, grave, pode estar mais alto ou mais baixo, mas geralmente ele tem um tom médio para baixo. Inspiratório, poxa, parece ser roncos, tá? Aí sibilos, que pode ser ins ou eis, geralmente eis, tá? Mas é um som mais fino, é um som mais agudo, é um som mais alto, algumas vezes. Então, eles são diferentes. Então, primeira coisa, ela é contínuo. Ok, só pode ser duas coisas, sibilos ou roncos. Quando chega nesse momento, eu vou identificar agudo e grave, né? É agudo, poxa, é sibilos. É grave, então é ronco. Se tiver certo, de contínuo, é isso. Por outro lado, descontínuos pode ter duas possibilidades. Ou os estertores crepitantes, que também podem ser chamados estertores finos ou crépitos. Vocês vão ver deste modo em vários lugares. Estertores crepitantes, estertores finos, geralmente a tradução do inglês vai para finos, e crépitos, muito comum falar no Brasil, tá com crépitos, tá? Crépitos com P mudo, P mudo, tos, crépitos, tá? Não tem I em crépitos, tá? Por favor, eu corrijo os portugueses e ainda chamo a atenção, tá? Não pode errar. Crépitos, C-R-E-P-T-O-S, né? Crépitos. Crépitos, tá? Ou pode ser o inverso dos crépitos, os estertores bolhosos ou estertores grossos. E aqui a gente já tem uma grande diferença. Grossos e finos. Finos e grossos. Mais finos, mais graves. Tá? Então já consigo ter uma ideia de diferenciação entre os tipos sonoros patológicos. Isso é muito interessante que a gente possa considerar. Eu vou falar de cada um deles e vou mostrar os sons de cada um deles para vocês a partir de agora, tá certo? Mas, primeiro filtro, contínuo, descontínuo. Segundo filtro, se eu já sei que ele é contínuo, ele é descontínuo, só tem duas possibilidades para cada lado. Então, se é agudo é um jeito, se é grave é outro jeito, se é ins é tal coisa, se é eis é outra coisa. Vamos entender agora a diferença teórica de cada um deles, tá bom? O primeiro deles são os roncos. Então, como eu falei, roncos são mais graves, são mais intensos, eles são predominantemente inspiratórios. Eu vou falar isso, quase sempre eu ausculto na ins. Mas, professor, pode ter na eis? Pode. Por que pode ter na eis? Predominantemente. O que é predominante? Na maior parte das vezes, a gente só ausculta na ins. Mas por que eu quero que vocês entendam uma coisa? Olha, o que é que gera os roncos? Os roncos são gerados por conta de secreção. Secreção. E essa secreção ela tem uma característica peculiar. É uma secreção espessa que está localizada em brônquios de médios ou grandes calibres. Médios calibres, tá? Geralmente. Então, é uma secreção que nem chiclete. Ela gruda ali e ela obstrui a passagem do ar. Como ela obstrui a passagem do ar, quando passa o ar ali, ele gera, além de ter uma obstrução, gera uma certa vibração daquela secreção espessa. E é essa vibração da inspiração que faz com que a gente tenha esse som de roncos. É como um ronco, vibrando a secreção. Quando o sujeito tem muita secreção, pode rolar de ter roncos expiratórios, porque é tanta secreção que até mesmo quando o ar sai, vibra a secreção também. Lembra que quando eu falei que o ar entra, a inspiração ela é um fluxo mais forte, entra mais ar, é mais alto? Então, é por ter um fluxo mais forte que gera vibração na secreção. Na expiração, por ter um fluxo menorzinho, mais delongado, não gera tanta secreção, vibração e secreção. Então, às vezes, na ins é de fato bem mais predominante do que na eis. Mas pode ter na eis? Pode, tá bom? Mas geralmente é inspiratório. Então, roncos. Meu paciente tem secreção,
é secreção espessa e a secreção tem brônquios de médio calibre e maior calibre. Ou seja, está mais centralizado. Não está na periferia, porque quanto mais para a periferia, anatomia, de novo, para vocês lembrarem aí, tá? Quanto mais para a periferia da árvore brônquica, mais os brônquios vão se afunilando. Brônquios de primeira, segunda, terceira ordem, os bronquíolos terminais, até chegar na estrutura de alvéolos, né? Então, vai diminuindo. Então, quando faz roncos, não está na periferia, está mais no centro. E qual é a coisa mais bacana de saber isso, gente? É porque eu sei que quando faz roncos, meu paciente está com melhores condições de tossir e expectorar. Ao contrário dos outros, que está mais na periferia, mais difícil de tossir para expectorar. Isso é super importante, porque os ruídos eles vão transitando de um para o outro. Um paciente que tem roncos, ele não vai ficar pro resto da vida com roncos. Ele pode ter mudanças na ausculta dele, tá? Isso é um ponto importante. A ausculta tem que ser feita, gente, quase que constantemente em respiratório. Eu não posso fazer, não é igual quando a gente recebe um paciente em outra área, que a gente faz uma ausculta no primeiro dia, verifica a pressão no primeiro dia e acabou. Não, a respiratória tem que estar com o estetoscópio pendurado no pescoço, porque é toda hora fazendo, ó, e deixa eu ver se está sendo eficaz. Ausculta a pessoa o tempo todo. O tempo todo. Eu não tiro meu estetoscópio do pescoço. Estou fazendo uma técnica lá e estou auscultando. Opa, está melhorando aqui. Continua mais forte agora, vai lá. E eu estou lá fazendo, acompanhando a ausculta, porque a resposta é imediata. Boa parte das vezes, né, gente? Nem sempre a gente consegue resolver, mas assim, a gente consegue observar em tempo real, tá? Vamos ouvir os roncos? Que eu gosto de falar demais, é muito comentário. Vamos ouvir os roncos. Atenção, eu vou repetir mais de uma vez para vocês captarem o som dos roncos. Esse aqui a gente está vendo que está mais ins e expiratório. A gente observa que tem um tempo inspiratório que tem bem muito, roncos quase por completo, e ainda pega a expiração do sujeito. Então aqui a gente tem um clássico característica do indivíduo hipersecretivo com roncos. De novo, é como se fosse um ronco mesmo. Fechem os olhos e ouçam atentamente. Vocês podem pausar e escutar novamente quantas vezes quiserem, mas eu vou repetir mais uma vez. Bem, esses foram os roncos. O outro som contínuo são os sibilos. Os sibilos já são mais agudos, é aquela chiadeira que a gente vê na asma, por exemplo, tá? Ele pode ser tanto ins como ex, mas como eu falei, ele é mais frequente na expiração. E por que é que o sujeito está chiando? Porque a gente tem obstrução por N motivos, tá? Pode ser por broncoespasmo, pode ser por edema, pode ser por secreção. Só que essa obstrução ela acontece nos brônquios de pequeno calibre. Enquanto que os roncos é mais centralizados em brônquios de maior calibre, nós temos os sibilos em brônquios de menores calibres. Isso é muito importante vocês terem noção, porque às vezes eu estou tratando com pacientes de secreção. Ele está fazendo sibilos. O que isso significa para mim? Que ele está com secreção ainda lá na periferia. Começa a fazer técnicas respiratórias. Ausculto de novo, agora está fazendo roncos. Isso é bom ou isso é ruim? Pensem. Isso é bom ou isso é ruim? O paciente está fazendo sibilo, tem secreção. Já sei que tem secreção. Estava fazendo sibilo. Comecei a fazer fisioterapia. Usei uma técnica, fiz uma estratégia, apliquei um recurso e o paciente, depois de uma outra ausculta, no mesmo dia, 10, 15 minutos depois, ausculta o paciente, não faz mais sibilos ou faz pouquíssimos sibilos, mas ele faz agora mais roncos. Isso é bom ou isso é ruim? Isso é bom. Significa dizer que nós estamos fazendo a higiene brônquica. Estamos tirando da periferia, transportando o muco, a secreção para o centro. E qual é o próximo passo? Eliminar. Então a gente está fazendo um bom trabalho. A ausculta é super importante, tá?
Então tá na periferia. O que é que pode causar? Tá aqui, ó, broncoespasmo, que é o que acontece na asma. Edema da região de mucosa. Então, o calibre ele reduz por conta de um edema no brônquio, né, na mucosa. E qualquer corpo estranho, gente, secreção, corpo estranho, enfim. Obstruir vai gerar sibilo, então aquele som que vai ficar mais alto dependendo da obstrução, né? Quando a pessoa está com broncoespasmo generalizado, uma crise asmática intensa, provavelmente ele vai fazer um sibilo muito mais elevado no seu tom, no seu som, tá? Vamos aqui ouvir os sibilos. Ah, lembrando, quando geralmente é secreção, esse sibilo geralmente ele é inziês. Quando é secreção mais volumosa, quando o paciente tem muita secreção. Quando é broncoespasmo, quando é edema de mucosa, geralmente ele é mais expiratório. Anotem. Broncoespasmo quase sempre gera mais expiratório. Agora, deixa eu dizer uma coisa. Se o broncoespasmo for daquele forte, a pessoa pode fazer inziês. Gente, eu vou dizer uma coisa para vocês. Se for por conta de broncoespasmo, isso é outra coisa importante da ausculta. Se uma paciente asmático está fazendo broncoespasmo, auscultei, ele está com sibilos expiratórios baixinhos. Daqui a pouco auscultei, ele fez broncodilatador, auscultei de novo, aumentou o sibilo, está mais alto. Daqui a pouco, auscultei de novo, agora já está inziês. O que está acontecendo? Isso é bom ou isso é ruim? Isso é ruim. Significa que o broncoespasmo está ficando muito intenso e o negócio está ficando grave. E eu tenho que tomar uma ação, uma decisão para o meu paciente. Se o broncodilatador, que é a bombinha, não está resolvendo, eu tenho que mandar ele para o hospital, porque ele tem que fazer uso de corticoide, tem que fazer uso de uma intervenção medicamentosa muito mais enérgica. Então, gente, eu estou antecipando muita conversa que eu ia trazer no final, mas eu quero já que vocês entendam a importância dessa ausculta. É muito importante, porque a gente consegue decidir a situação do paciente da gente, tá? Vamos ouvir o sibilo agora? Atenção. Claríssimo aqui o sofrimento respiratório, que está em ziês, tá? Também, maior parte expiratória, tá? E acho que a gente precisa repetir, porque já está muito clara a questão dos sibilos, é o segundo ruído contínuo. Agora, os descontínuos, o primeiro deles são os crépitos, né? Estetores crepitantes, estetores finos, mesma coisa. Sons descontínuos, mais baixinhos, diz a literatura, que são, diz a literatura. Eu não acho que é semelhante ao atrito de uma mecha de cabelo. Eu não acho. Eu acho mais parecido, gente, com isso aqui, ó, a unha. Faça aí com a unha de vocês. Não sei se vai dar para ouvir. Eu acho mais isso. Porque os crépitos, é um somzinho bem esquisitinho. Eles são exclusivamente inspiratórios, porque os crépitos eles têm relação direta com problema dentro do alvéolo. Então, quando o ar entra no alvéolo e o alvéolo está com problema, seja líquido, uma pneumonia, ou seja, a estrutura do alvéolo com algum tipo de degradação, destruição na sua estrutura elástica, como é o caso do DPOC, do enfisema, tá? Quando o ar entra, ele começa quando vai expandir, ele começa a ter problema. O som aparece na inspiração, quando o ar entra no alvéolo. Então ele é baixinho, porque ela é no alvéolo. Ele é discretinho, ele é inspiratório, tá? Deixa eu ver se mais alguma coisa. Tem relação com lesões alveolares, tá? E eu não acho que parece uma mecha, a 3D mecha. Eu acho que parece a minha unha aqui, uma na outra, assim. Porque ele é bem baixinho, uma coisa bem esquisita. Mas é muito interessante. Eu vou abrir o áudio para vocês e vou fazer um comentário prático também sobre os crépitos, tá bom? E eu quero que vocês anotem todos esses meus comentários práticos, tá bom? Porque isso é super importante. Fica a dica. Vamos abrir aqui o áudio. Escutem com muita atenção.
Então ele vai aparecendo quebradinho. Ele é um som mais quebrado. É porque, obviamente, esses sons aqui, eles são sons mecânicos, né? São sons que ficam... Vai ter uma mudança, parece ser alto. Mas é como se estivesse botando um microfone no tórax do paciente. Vai ficar sempre um som mais mecânico, não tão claro. Mas é para vocês terem uma ideia inicial sobre cada um dos sons, tá? A princípio, essa é a característica dos creptos. O que eu queria dizer para vocês é que, por exemplo, quando eu pegava no hospital, né? Caso, sei lá, paciente com lesão medular tetraplégico, tá? Já estava o quê? Tava uma redução da musculatura, não conseguia ter um bom controle muscular, a musculatura mais enfraquecida, numa fase inicial, né, como era hospitalar, uma fase aguda, uma fase flácida da lesão medular. Então, meu paciente era um paciente flácido, o paciente não tinha mobilidade, um paciente estava em choque medular ainda depois. Enfim, é um paciente que não tem uma resposta motora boa. O que acontece com o pulmão dele? Por não ter uma boa expansibilidade, por estar exatamente com uma... Nesse caso, seria considerado como uma doença restritiva, porque o tórax não está expandindo legal. Ele tem uma expansão das áreas de atelectasia. O que é atelectasia? Colabamento do alvéolo, fechamento do alvéolo, principalmente das bases pulmonares da região posterior. Fechamento de alvéolo. Por que fechamento de alvéolo? Porque não tem expansão, o pulmão não abre, não tem um volume residual adequado, tá? E o que acontece, gente? Começamos aí, ausculta. Murmúrio vesicular reduzido, murmúrio vesicular ausente nas bases, sem ruídos. Aí a gente começa a fazer fisioterapia. Quando passa ali, sei lá, 30 minutos de físio, ausculto de novo. Ruídos, murmúrio vesicular reduzido, com creptos nas bases pulmonares. Isso é bom ou isso é ruim? Eu sempre gosto de colocar isso, porque cada caso é um caso muito interessante de ser analisado. Eu colocava sempre isso para meus alunos quando eu recebia nas enfermarias assim. E é importante que a gente entenda, vamos lá. Se antes estava ausente, o murmúrio vesicular não estava ausente nas bases pulmonares, significava dizer que não estava entrando ar. Tá? Se agora começou a fazer crepto, significa que está entrando ar. Mas por que faz crepto? Gente, a gente estava com o alvéolo assim. Aqui é o alvéolo, ele estava colabado, fechado. Se agora começou a entrar, é como se fosse... Sabe como a gente faz um... Façam como se fosse uma bola de papel alumínio. A gente aperta aquele papel alumínio e começa a fazer aquele som. Esse som do papel alumínio é muito legal, porque parece com o som dos creptos. É como se eu estivesse querendo encher essa bola de papel alumínio. E vai se estralando, né? Estalando, né, na verdade. Vai tendo um estalido. E esse estalido é característico dos creptos. Então, neste caso, o crepto é um sinal positivo. É um sinal que está entrando ar onde não entrava ar. Precisa de mais? Precisa de mais. Porque ainda está com a estrutura alveolar danificada. Ainda está com problema na estrutura. Então, é um sinal positivo nessa circunstância. Então, a gente precisa analisar cada caso. E é muito interessante eu saber a teoria para eu poder exatamente fazer a correlação clínica e entender um contexto do meu paciente, tá bom? E o último que eu queria mostrar o som para vocês é o estertor bolhoso. O estertor bolhoso, ele é um pouco mais grosso, ele também é descontínuo, ele é de fato um estourar de bolhas, né? Ele tanto pode ser ins como expiratório, e ele é interessante porque ele tem relação com a presença de líquido em qualquer parte da árvore brônquica. Então, quando eu tenho um líquido em excesso, isso não é bom, não é para ter líquido dentro do alvéolo, nem na árvore brônquica, né? É para ter ar. Líquido, só o surfactante que está na estrutura do alvéolo, que não interfere em absolutamente nada no desempenho dos alvéolos da árvore brônquica, tá? Então, ele é o que? A mobilização de qualquer conteúdo líquido presente na árvore brônquica. Então, um edema pulmonar, pneumonias bacterianas, que são pneumonias que geram maior quantidade de secreção, que extrapolam o alvéolo, fica em todas as terminações, as vias respiratórias periféricas, né? Atelectasias, alveolites, tudo isso aqui pode gerar um som de estertores bolhosos, e ele, como bolhas, é estourar. Pode ser ins, pode ser ex, tá? Geralmente está nos dois. Então vamos tentar ouvir aqui um pouquinho.
Percebam que vai estourando as bolinhas, elas vão estourando aos poucos, ó. Vai explodindo as bolinhas. De novo, é bem sutil, gente. Os estertores são os mais difíceis. É isso. Só que além dos ruídos adventícios como é que eu posso dizer, vesiculares, né, do pulmão, eu também tenho outros ruídos relacionados com a pleura, por exemplo. Então, o primeiro deles é o atrito pleural. Então, o atrito pleural é quando as pleuras elas estão irritadas, um processo inflamatório, alguns tipos de cânceres, certo? Infecções específicas que têm uma formação de pus, de líquido infectante. A pleura, a parietal e a visceral, ela desliza a parietal desliza sobre a visceral, né? Elas fazem meio que esse movimento. Ins, eis, tá? Quando tem alguma coisa entre elas, vai gerar um atrito, tá? E esse atrito, ele pode ser audível, sem estetoscópio mesmo. Eu posso escutar, não é auscultar. Escutar. Quando inspira, principalmente ali no final da inspiração, já para indo para a expiração, aqui nesse ponto eu escuto um atrito entre as superfícies. E geralmente, gente, quando a gente põe a mão sobre o tórax, a gente sente esse atrito, certo? A gente sente como uma areia mesmo, certo? Um atrito de areia, é isso, areia. Como fosse areia entre uma mão e outra, tá? E é geralmente acompanhado de dor, tá? Essa pessoa sente dor localizada na inspiração, é uma dor que ele sente e ele relata essa dor, tá? Já o tinido metálico, ele é bem interessante porque ele é um tipo de ruído. É um ruído metálico formado também pela pleura, ou pelas pleuras. Só que neste caso é causado por dois fenômenos. Presença de líquido em excesso e ar. Então, ar e líquidos juntos. Tem uma coisa chamada, deixa eu ver se eu coloquei aqui, ó. Fístula pleuropulmonar. O que são as fístulas? Fístula, gente. Quando você ouvir a palavra fístula, significa passagem de um lugar para outro. Fístula é uma ponte que se estabelece entre um lugar e outro que muitas vezes não deveria existir. Então não deveria ter uma ligação, uma fístula, entre pleura e pulmão. Porque na pleura tem líquido, né? O líquido pleural necessário, em torno de menor do que 100 ml, tá? Pouquinho líquido, na verdade. E o pulmão tem ar. Então, a pleura e o pulmão não devem se comunicar. Quando isso acontece, gera o tal do hidropneumotórax. O que é hidropneumotórax? Hidro de água, líquido, pneumo de ar, tórax de ser um tórax. Então, hidropneumotórax é um problema que a pleura tem líquido e ar em excesso. E essa condição faz com que formem-se bolhas, porque à medida que eu respiro, por ter essa fístula, o ar que vem do pulmão passa para a pleura, geram bolhas. E essas bolhas que vão passando ali pela fístula, por conta da presença do ar, geram esse som de tinido metálico. É um som metálico que eu não sei nem explicar para vocês. Eu não me lembro de ter ouvido, talvez já tenha ouvido alguma vez, que a gente tem muito paciente no hospital onde eu tive a oportunidade de trabalhar, a gente tinha muito paciente de vítima de violência, então facadas, acidentes de trânsito, perfuração por arma de fogo, tudo isso gera fístula, né? E eu talvez já tenha ouvido, mas eu não me recordo agora um caso para dizer para vocês. Mas não me recordo de ter ouvido, não me recordo de ter ouvido muito claramente. Mas me lembro de um caso, de ter ouvido assim, caso já com um dreno de tórax, tá? E aí um paciente, eu não me lembro qual foi, ele foi vítima, mas foi trauma de tórax, tá? Eu acho que o dele foi acidente de trânsito com perfuração de costela na pleura pulmão, certo?
a perfuração para dentro, a costela quebrou e pá, voltou para dentro, perfurou. E ali gerou exatamente essa fístula, essa passagem de ar. E aí, neste caso, como estava drenando, não era um barulho alto, tá? Essa fístula tem que ser fechada, tá? E às vezes quando acontece algo mais grave, às vezes a pessoa ela até não consegue ou não identifica no primeiro momento que existem fístulas, o médico. Ele põe o dreno, depois de instalado o dreno, se continuar tendo aquele tinido metálico, a gente vai supor que existem fístulas. Aí o médico tem que fazer uma avaliação para identificar onde é o procedimento. O ideal é que seria quando faz a abertura, né, do ferimento para verificar, ele já avalia como é que está a situação pleuropulmonar. Se ele já identificar que tem fístula, ele já faz a sutura da fístula e já fecha a fístula. Caso contrário, ele só vai identificar depois com a continuidade do ruído após a instalação de um dreno, tá? Mas neste caso era um pouquinho mais baixo porque já tinha um dreno e a gente não era muito audível o som que estava sendo drenado já de algum modo, tá? Cornagem de corneta, tá? Por favor. Então aqui é a estenose de vias aéreas mais superiores. Isso acontece muito nos pacientes que têm qualquer tipo de trauma nessa região de orofaringe. Edema de glote, tá? Quando vai ter a extubação do paciente, tira o tubo. Se não fizer o profilaxia, às vezes eu me esqueço as palavras. A profilaxia anterior, a extubação criada do tubo, a glote do paciente pode ter uma estenose por reflexo. Então tem que fazer uma medicação, tem uma série de procedimentos pré-extubação. E o que acontece quando ocorre isso? Quando ocorre essa estenose, que é o quê? É a redução do calibre de alguma coisa, tá? Estenose. Nesse caso, estenose traqueal, estenose de glote, edema na glote, tá? Qualquer corpo estranho. Se as cordas vocais elas tiverem paralisia também, elas vão ficar endurecidas. Bem, qualquer coisa que gera redução desse lumen, dessa abertura, vai fazer um som com uma corneta. Certo? É uma coisa bem feia, tá, gente? Isso é como é que eu posso dizer? Claramente, é um sufocamento, tá? A pessoa está sufocando. Então, só para vocês terem noção que cornagem é um sinal de alerta, tá? Tá tendo estenose ali, tem que tomar uma providência rápida que a pessoa pode vir a óbito por não ter via respiratória, tá bom? Chegamos ao fim. E aqui eu já comentei tudo, na verdade, que eu gostaria de dizer para vocês. Acho que vocês já conseguiram entender a importância da gente fazer uma ausculta pulmonar, de ter atenção com relação a ela, o quanto ela é importante para a tomada de decisão na fisioterapia, seja para a melhora do quadro do paciente, para a piora, para o acompanhamento da situação do paciente. Então fiquem muito atentos com relação à ausculta pulmonar. Ela depende de prática. Se você já tem um estetoscópio, pratique. Ausculte seus familiares que moram com vocês, não se exponham porque ainda tem uma pandemia, né? Mas quem mora com você, ausculte. Veja se tem alguém, um mais idoso, um mais jovem. Meu avô fumou, deixa eu auscultar aqui meu avô. Vejam as diferenças. Façam uma ausculta direitinha, do jeito que está aqui na aula, com relação às faces, né? Posterior, lateral, anterior, anterior, lateral, posterior. Ápice para base, simétrico entre os níveis. Já faça a correlação como é que eu posso dizer? A correlação quanto ao nível anatômico, né? O lobo superior, o lobo inferior, o lobo médio, tá? Façam as correlações, vão começando a notar isso. Eu vou tentar fazer não sei, porque geralmente eu gosto de mostrar para vocês como é que faz essa parte escrita. Mas eu vou dar um jeito depois de mostrar para vocês como se escreve uma avaliação de ausculta, tá? Então, no primeiro momento, aprendam isso, os sons, etc. E depois eu vou gravar para a gente poder mostrar para vocês como faz toda a denominação com relação à escrita, tá? A como eu escrevo a ausculta pulmonar do nosso paciente, tá bom? Então, espero que tenha sido claro para vocês. Agradeço. Qualquer dúvida, coloca lá na unidade, tá? No nosso Google Classroom. Compartilha sua dúvida lá nos comentários, que a gente vai tentar ajudar vocês a tirar a dúvida. Talvez a sua dúvida pode ser a dúvida de muitas pessoas, então não fiquem envergonhados. Coloquem lá para que vocês possam compartilhar, a gente possa responder.
tá bom? Caso contrário, a gente vai discutir essas e muitas outras dúvidas, tudo depende da demanda de vocês. Na roda de conversa nós teremos mais adiante, tá bom? Então é isso, um abraço, tchau, tchau, até a próxima.